Bom dia a todos, nós estamos aqui em mais uma super quarta aqui no Cavalo Mercadão. Cavalo Mercadão vem super novidade esse ano, é o ano 2023, então nós iniciamos com tudo. Então, gente, Cavalo Mercadão não perdeu o foco e trazendo muitas novidades para você, nosso cliente, muitos preços bons, muito produto com qualidade. Então, hoje o Cavalo Mercadão traz uma super quarta. Hoje nós temos, gente, olha só, maracujá azedo de R$11,49 por apenas R$5,99, então o preço está muito agressivo. Nós temos a laranja pera de R$4,5 por apenas R$1,99 o quilo. Nós temos também, gente, o limão Tahiti por apenas R$1,99 o quilo. Nós temos a cebola nacional de R$7,29 por apenas R$5,99. Então, cebola nacional por apenas R$5,99 o quilo. Nós temos também, gente, o tomate longa-vida por apenas R$5,99 o quilo. Olha só, tomate, cebola e a batata inglesa por apenas R$5,99 o quilo. Então, são muitos produtos em oferta hoje. Não perca, gente, essa oportunidade de comprar hoje aqui no Cavalo Mercadão frutas e verduras com qualidade. Nós temos muito em nossos estoques, não vai faltar. Então, corra até o Cavalo Mercadão, não perca essa oportunidade. Nós também temos, gente, aqui o pepino por apenas R$1,99 o quilo. Nós temos o chuchu por apenas R$1,99 o quilo. Nós temos também, gente, ovos Regina por R$11,99 a cartela. Se você é cliente Clube Super, olha só, gente, você tem mais vantagem. Você que é cliente Clube Super, você ainda não baixou ainda o nosso app, então baixa aí, aproveite as nossas ofertas. Você pode acompanhar muitos outros produtos em oferta aí no nosso app. Nós temos o ovos Regina de R$11,99. Você que é cliente Clube Super, você compra ele por apenas R$11,49. Olha só, gente, nós temos também, gente, coco verde, gente, olha só, por apenas R$2,29 a unidade. Nós temos também abacaxi perolado por apenas R$2,99. Nós temos também, gente, a goma preciosa por apenas R$5,99. Então, goma precioso por apenas R$5,99 o quilo. São muitas ofertas hoje aqui no Cavalo Mercadão. Temos a manga tome por apenas R$3,49 o quilo. E, gente, nós temos um encaixe super especial hoje. Nós temos um encaixe com mais de 50 itens em oferta. Então, vários setores da loja estão em oferta. Nós temos promoções no nosso setor de perecível. Também nós temos promoção. Você vai encontrar lá promoções hoje no nosso setor de perecível. Você vai encontrar paleta suína na promoção hoje. Então, se você ainda não comprou ainda, a gente vem, corra até o Cavalo Mercadão e aproveite. Hoje é dia de promoção, é só aqui no Cavalo Mercadão. Então, venha para cá, gente, que nós estamos aqui esperando por você. Hoje o Cavalo Mercadão também tem muita facilidade, divide até 3 vezes sem juros em todos os cartões. Se você é cliente bancário, você divide até 4 vezes. Então, gente, além de vender em oferta, o Cavalo Mercadão ainda parcela para facilitar o seu pagamento. Então, vem até o Cavalo Mercadão, não perca essa oportunidade, gente. É hoje é a quarta-feira forte aqui no Cavalo Mercadão. Se você quer comprar frutas e verduras de qualidade, corra para o Cavalo Mercadão, que só aqui você vai encontrar produtos com preço muito baixo e com qualidade. Então, venha para cá.